Rafinha, estamos no Cosco, hein? Esse aqui é de perto de Poça, cara. Vou mostrar aí uns produtinhos pra galerinha, beleza? É, Rafinha, tá muito cheio aqui hoje, hein? Tá doido. Lotadaço. Ah, vamos olhar. Açaí orgânico, ó, do Brasil. Essa marca aí é do Brasil. Açaí do Brasil? É, Sambazon. Aí sim. É, esse Cosco aqui tá lotado. Tá doido. Tá aí. Quer abrir, ver se abre e fecha, legal. Vou dar um mordedor pra ele, tá? Tá mordendo tudo aqui, né, mano? Eu tenho até piscina aqui, aí sim. Se não estivesse ó, bote. Oh, tem. Que isso aí? Caiaque? Aqui, ó. Caiaque inflável. 14 mil, 24. Caramba, essa rede aqui vende de tudo, hein? Show de bola. Mas esse aqui é muito lotado, tá doido? Oh, que legal, hein? Aqui ó, inflável pra família, ó. Ai, que da hora, 39.800 ienes. E essa, nossa, que da hora. Do outro lado tem as boias, tudo grandona. É, uma rede americana, né, isso. Poxa. Uma ilha, a boia de uma ilha, ó. Caramba, tudo isso aqui, tudo que vocês estão vendo aí é pra vender, né? Ó, mesmo. Da hora, ó, tanto de produtos. Caramba, será que aquela ali, aquilo aí vai na carne? Quebrou nós, hein? Tem mais gente que pessoa. Cerveja, cerveja. Ó, chega a dar te chamando. Olha, já tem até bolo pronto aqui? Tem. Já tem pronto. Um bolinho de morango. Da hora, só pegar e levar. Média de 2.380. Esse aqui é 1.600. 1.600 ienes? Esse daí. É da hora. Torta de. Torta de limão? Não. Tiso. É, torta de três. Triple. Três queijos. Véi do céu, deve ser bom isso aqui. Vamos ver as carnes. Vai achar uma picanha aqui. Acordado, Rafa? Não tem que estar nesse. Não é que não está tão ontem. Metendo o carro aí.
Ah, mas ela tá... Usa bife. Tá, a cor tá bonita. Vem aí, vem aí. ミスジっていうのはすごく柔らかくて Essa carne aí eu já vi os caras que faz churrasco, o famosão pai, não sei o que que é. Qual? Ele falou assim, é, ela aqui ó, yakiniki, ela falou que tá escrito. E uma outra lá, ela falou que é boa. Ela falou que é gostosa. Vai levar uma bandejona dessa aí? Pô, 4 mil. Ei, tem picanha, não tem pra frente aí? Ou não? Tem. É carne. Carne com um adesivão dos Estados Unidos. Eu acho que... Aquela não é picanha, não? Não, é... peça. Não, é peça. Não, cortada. Não, picanha cortada não existe. Se foi essas três aqui, uma delas. E aí, Rafinha, vai dormir? Você vai dormir no meio dessa confusão aqui? Aí sim, hein? Vamos dormir? Vai falar que vai levar uma caixinha, né? Só fica de zóio. 700 e pouca uva? É. É nóis. A caixa. 1,8 kg. É pouco, nossa mãe adora. Faz, hein? Isso, chama bem a atenção do povo. Caramba, tá lotado isso aqui hoje. Olha o boné do Fábio, André. Viu que é o da Adidas. Bonézão da Adidas. Tem roupa aqui também? Tem. Tem sim. Roupa, tênis. É do Clima Elite. Clima Elite, aí sim. Tem de tudo, hein? Roupa, roupa de frio, sapatinho. E o Rafa querendo dormir. E o Rafa segue querendo dormir. Mas não dorme. Mais um ali também. Deixa ele mais alto, tá? Muito tamanho. Vixe, agora ele virou.
Beleza, galera. Rafinha dormiu. Aí mostramos aí um pouco aí do Costco aí, esse supermercado aqui, essa rede americana é muito grande. Não dá pra mostrar tudo não, mas deu pra ver um pouco aí, né? Beleza, então espero que tenham gostado aí. Valeu. Segue mais um pouco de imagem. Pode ficar por aqui mesmo. Aqui, ó. Acabou, vambora agora. Partiu pra casa agora. Valeu, galera. Nossa, que chuva, hein? Valeu, galera. Saímos agora do Costco aqui. Tá uma chuva do caramba. Tá doido, mas legal. Compramos lá uns negócios aí que a gente tava precisando. Mas esse Costco aqui é bem maior do que o de Hiroshima, hein? Pelo menos tava bem mais movimentado. Agora partiu o Izumo. Valeu. Gostou do vídeo? Deixa aquele like aí pra tá ajudando. E até o próximo. Valeu!